tipo, digamos assim, tipo uma coisa, um negócio, sabe? Mas não é tu, não é nada, não. Tu não é rotina. Isso. E olha, eu fiz uma trança, deixa eu mostrar aqui. Não sei que vocês conseguem ver, né? Minha trancinha. Eu não fazia trança bonita. Agora eu tô fazendo, ai que legal. E eu vou mostrar hoje algumas coisinhas que tem no meu quarto. Tô pelo meu quarto. Vamos lá? Vamos começar por aqui. É aqui. Aqui tem um ventilador, como todo quarto tem. Aqui é meu guarda-roupa, tá muito bagunçado. Olha só. Eu tenho essas coisas aqui, ó. Tem a Isabela. Um beijo para todos os meus fãs. De Conceição Resgate, a Manuela. Ah, eu não sabia que ela filmava. Ela, outra Manuela aqui. Aí eu vou por os dentes. E Isabela. E tem esses detalhes aqui, ó. De estrela. De microfone. Moja. Olha aqui, ó. Essa novela. Cadê? É do SBT. Aí aqui é a banda Manuel e seus amigos. Todos são da banda. O Theo, o Pedro, o Matheus, a Helena, agora a Manuela, né, que é a vocalista. Só que essa garota aqui, ela saiu do Princípio de Resgate. Agora tá outra Doris, que é a Maria de Chiquititas. Ainda não apareceu. Aqui tá os meus bebês, olha, lá atrás. E aqui tem algumas roupas aqui de boneca. Olha só que a minha irmã tirou. Mas tudo bem, espera um minutinho aí, eu já volto. Também quero mostrar essa coisa muito legal. Também quero mostrar essa coisa muito legal. Olha o vocês também. Que é a boneca Isabela Manuela. Então as pessoas me perguntaram se elas vieram junto. Não, gente, elas não vieram junto. Vou contar a história. Primeiro tinha a Isabela. Aí eu pedi muito tempo. Muitas pessoas me dão. Desculpa se daí, tá? Me darem a Manu. Aí minha avó me deu. Aí como as duas couberam na mesma caixa, eu resolvi jogar da Isabela fora e deixar da Manuela. Aí veio esse vendedor aqui de Manuela. Ó, deixa eu aqui. Cadê? Manuela. Aí eu prendi o da Isabela aqui. Aí eu vou ficar na minha cama. Isabela. E aqui vem foto da Manu. Aqui vem a foto da Manuela, olha só. Manuela. E aqui a Isabela. Com a boneca Isabela. Aqui.